Placa de 30 segundos, vai subir a bandeira, vai ser dada a largada. E a largada está valendo! Colocou por fora, saiu, espalhou! Estamos aqui para mostrar para você emoção, adrenalina. Vamos aguardando bandeira verde está valendo! Desenferrujar, né, que nem os outros. A gente ia aprendendo, né, a cada treino, evoluindo. Faz tempo que a gente não anda na terra. Aqui em Santa Cecília é minha primeira vez. Cometemos um pouquinho, alguns errinhos ali que nos custaram ali estar mais próximo dos ponteiros, mas então, foi bom demais, valeu a pena, deu pra curtir bastante.